quer mudar de vida. Por isso sempre pele na minha pica. Quem quiser, vá lá, vá. Sempre na cadeira, pensa no vidro. Agora pegou o para-choque, viu? Ave. Boa pra nós, rapaziada. Começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Acabei de chegar do meu trampo. Já recebi umas coisinhas do Mercado Livre aqui pra Saveiro. Vou mostrar pra vocês o que que é. Já postei lá no meu Insta. Você que ainda não me acompanha no Instagram, depois que terminar o vídeo, vai estar toda na descrição do vídeo aí, todas as minhas redes sociais. Tem dúvida, chama nós lá, como tem muita gente que chama. Crio bastante amizade. O intuito é fazer amizades, beleza? Tirar dúvida da rapaziada, se encontrar nos encontros. Tamo aí, rapaziada. Todo mundo que tiver dúvida sobre Saveiro Cross, Saveiro G5, já sofri bastante. Então o que eu venho aprendendo com a minha Saveiro, eu vou postando aqui pra vocês, fechou? Não é canal só de rolê. Já postei vários perrengues aqui pra vocês. Quem me acompanha desde o início sabe que eu sofri bastante com a Saveiro aí. Mas agora, graças a Deus aí, parece que deu uma parada, né? Então vamos começar a investir na Saveiro. Primeiramente, eu tenho que fazer a parte mecânica dela para depois eu levar ela pra funilaria, né? Eu quero trocar ela de suspensão. Tenho que chapear o tanque novamente, porque eu fui colocar na garagem de casa aqui e perdi a chapa do tanque. Então tenho que trocar a suspensão traseira pelo menos. Tô pensando em pôr rosca slim na traseira. A minha não é slim. Tá bem desconfortável o meu carro já. Desde quando eu comprei a Saveiro, depois de 1 ano e meio eu coloquei a suspensão. Nunca mais mexi na suspensão. Então já tá na hora de pôr outra suspensão. Então eu vou pôr a suspensão, depois chapear o tanque, e depois eu vou dar um tapa na funilaria dela inteira. Naquela tampa traseira, eu preciso contar pra vocês o que aconteceu. Tem alguns amassadinhos, algumas coisas. Eu quero deixar a Saveiro com os para-choque tudo alinhado. Quero deixar a Saveiro zero. Mas vamos lá, rapaziada. Eu comprei aqui, ó, o suporte do macaco. Tá vendo aqui, rapaziada, ó? Quem tem Saveiro G5 eu acho que não tem. Acho que é só a da Cross pra cima. Rapaziada, sabe quanto que custa essas pecinhas de plástico aqui, tropa? Cada uma é praticamente 90, 100 reais. Eu consegui pagar no jogo 247 no Mercado Livre. Quem quiser, quem tiver em falta aí, não vou ganhar nada com isso, tá, rapaziada? Só pra ajudar vocês mesmo. Pode comentar no vídeo aí que eu mando o link, ou me chama lá no Instagram que eu mando o link pra vocês comprar. Eu acho muito feio sem, tá ligado? Vocês podem estar vendo, ó, que ela vem com essas borrachinhas aqui, ó. Caso ela vai perder, ela fica pendurada. Mas, rapaziada, poucas vezes funcionou, viu? Então eu vou... Como vocês sabem que o pai tem um jeitinho brasileiro pra tudo, eu vou colocar isso aqui pra nunca mais sair, rapaziada. Então acompanha o vídeo, beleza? A Saveiro tá lá no meu amigo. Então eu pegando ela lá, já vou colocar e vou filmar pra vocês. E pegando a Saveiro lá, vou fazer um passo a passo colocando pra vocês. Logicamente, eu tô pensando em colocar um parafuso soberbo, tá ligado? Encaixar ela lá, pôr um parafuso soberbo. O parafuso vai segurar ela, vai ser uma segunda segurança dela aí. Então eu creio que não vai perder. Perdi na chuva, rapaziada. Vocês que me acompanham aí sabem que eu ando baixo, meu carro não é suspensão a ar. Então choveu, eu tô fudido, mano. Choveu, tô fudido. O bagulho entra água tudo dentro mesmo. E é enxurrada, aí bate no para-choque, no rumo da placa ali a água. E perdi tudo na chuva, rapaziada. Então eu criei vergonha na cara pra tá comprando. E vou colocar de um jeito que não perde mais, né? Vamos que vamos. Fechou? Acompanha o vídeo até o final que eu quero fazer rolê também. Faz tempo que eu não posto o vídeo truvando o som. É rolê que vocês querem? Então toma. Bora ali na academia com o pai que eu já vou chegar tumultuando tudo. Olha o barulhinho pegando pneu. Tô atrás de pneu mais fino, tô atrás de lixadeira. Lixadeira do parceiro aí, mano. Faz 2 meses que eu tô pedindo a lixadeira pro cara. O cara nada de levar lixadeira pra mim. 2 meses. Pra me cortar mais um pouquinho da onde tá pegando ali. Tá foda. Mas tô atrás desse pneu já. Vamos ver se a gente acha esse pneu aí, né? 215. Pra meter marcha aí, colocar pneu mais fino, que aí vai baixar mais uns R$2 a traseira ali, vai ficar lindo, hein?
vamos. As pecinhas ali, rapaziada. Voltando do rolê, já vou estar colocando. Rolê não, né, mano? Porque eu tô indo pra academia. Mas voltando da academia, eu vou colocar as pecinhas lá que eu comprei no início do vídeo aí, pra ficar certo, né, mano? Só que, mano, meu carro tá muito desconfortável, principalmente a traseira. E tá pegando muito pneu, velho. Tá foda. Não sei o que aconteceu não, mano, porque não pegava assim. Estranho, né? Porque eu não mexi na rosca, não fiz nada. Mas nós vai estar resolvendo isso aí. Essa marca no teto aí, rapaziada, quando eu comprei essa saveira, ela entrava água, mano. Era pela antena ali, tá ligado? Então eu descobri foi tempo, hein? Aí ficou mofado aí, ó. Ficou essa mancha. Aí eu preciso ver o que eu vou fazer pra assumir essa mancha aí. Mas eu tô mexendo na saveira, comecei a mexer na chaveira agora. Só uns pouquinho vai ajeitando, mano. Rapaziada, essas coisas já me estressam, mano. Tá vendo? O suporte não tá aguentando o peso do celular, mano. A minha GoPro, o que acontece? O notebook da minha mina não tá instalado ainda, o Sony Vegas, mano. Aí dá muito trampo, mas eu vou tentar pôr de novo aqui, última vez. Será que o pai não levou nenhum alarme? O pai não levou nenhum alarme, rapaziada. Eu acho, né? Porque eu passei com o som estourando, hein? Só que tem as músicas certas, rapaziada, pra mim disparar alarme. Eu já sei qual a música que dispara, qual a música que não dispara. Essa aí, a frequência dessa música aí é mais para alto-falante ciclo. Agora os gravão mesmo, que o pai já tem as músicas certas pra moer os alarmes. Vou dar uma chaveadinha, hein? Agora eu vou colocar o suporte pra vocês aí, mano. Suporte do macaco, sabe que eu comprei? Vou gravar pra vocês colocando aí como que nós faz pra não perder eles de novo, né? E não é baratinho não, rapaziada. É um dinheiro pra gastar no final de semana aí que eu paguei nesse suporte. Fechou? Acompanha o vídeo até o final. Não esquece de estralar o like e se inscrever, rapaziada. Bora! Aqui nós engole e roda, meu parceiro. Olha a grossura do pneu do pai. Imagina se fosse 205 ou 215. Ia estar na metade da roda pra baixo. Ia estar mais baixa, né? Mas enfim, rapaziada. Um parceiro meu, o Gui, mano, me mandou um tutorial de um outro influencer me dando uma dica de como colocar, né, rapaziada. O cara colocou 4 parafusos aqui. E aí ele põe a peça aqui no lugar e passa silicone nos parafusos. E aí o bagulho não sai. Eu vou fazer aqui pra vocês, tá vendo? Fazer um passo a passo pra ficar fácil, porque falando não dá pra entender. Mas eu não sei se é o meu
suporte de macaco aqui que tá torto, não sei o que aconteceu. Mas provavelmente é porque a peça também deve ser paralela, né, mano? Ela já vai dar um trampinho pra ela entrar aqui, ó. Tá ligado? Já vai dar um trampinho pra entrar aqui, ó. Ah, encaixou. Aí, tá vendo? Vai ficar um pouco diferente também, mas porque acho que tá sujo. Bom, enfim, eu vou ter que fazer uns ajustes aqui pra ela encaixar certinho, né? Tá vendo? Ela já não encaixou direito aqui, ó. Mas vamos que vamos. Já quebrou um pedacinho, ó, tá vendo? Peça paralela. Aqui tá amassado porque às vezes pegou no chão. Mas não vai dar um jeito de deixar bom. Bom, rapaziada, aqui eu vou colocar o segundo engate aqui, né? Que é pra, caso perder, ele ficar pendurado. Só deixa eu ver onde que ele vai aqui, né, mano? Primeiro tem que tirar o que tá aqui, né? Deixa eu tirar ele, que eu acho que é por isso que não tá encaixando ali. Bom, acho que saiu tudo agora. Ou não, né? Aí, bora pôr de pôr. Aqui, rapaziada, pra quem não sabe, ó. Esse aqui vai aqui. Aí. E essa parte vai no carro, que já é pra não perder. Só que acaba perdendo, entendeu? Porque às vezes você passa na lombada, às vezes ela sai, ela fica arrastando no chão até arrebentar isso aqui, ó. É por isso que eu vou fazer o reforço agora. Rapaziada, você vem aqui, coloca 3 parafusos aqui. 3 ou 4, vai do seu jeito aí. Tá vendo? Você vem, coloca 3 ou 4 parafusos aqui. No caso teve um que não pegou aí, eu vou deixar só 3. Você vem, você enche de silicone aqui. Entendeu? Além de pôr a parte que vem de segurança, passa silicone em tudo e cola ela, rapaziada. Então vamos fazer aqui na prática. Nas 2 travas primeiro. Depois a gente vem com cola nos parafusos agora. Ó, muita cola. Ó. Vendo? Nos parafusos, ó. Os parafusos vai ser a segunda base aí pra não perder, entendeu? Aí muita cola, esqueci de pegar um pano, hein, tropa. Agora a gente vem encaixando ela. Aí, ó. Aqui, ó. Mano, eu não sei porque tá ficando fora. Tá ligado? Rapaziada do céu, que trampo. Tem que passar a fita, né, até a cola secar, depois tira. Mas a fita não tava segurando, eu tive que pôr esse espito aqui, ó. Mas aí. Deu um pouquinho de diferença, mas é normal essa porra. Não é novo até velho, né? Aí na hora que eu acabar, eu tiro ali pra nós ver o resultado, mano. Esperar secar.
Rapaziada, de acordo com eu conversei com vocês aí no início do vídeo, bora pro rolezão noturno, vai ter. Tamo indo numa churrascaria ali, ó. Já vamos ver se nós dá uma tumultuada lá, fechou? Vamos que vamos. Traz tristeza, traz felicidade, traz solução. E essa é a parada, o que o Guilherme anda pensando. Não enigma, ninguém tá puro. Tá elegante o time, tá de bobeira, hoje não fugir lá. De Valmeira ao Brasil, pra minha noite decolar. Gata, bola, o que é a fita? Fala quem que manda nessas gatas perdidas. De golfe e sabão, não saber o back. Vida de ativa, quer ser bandida. Mas intencionada, ela quer mudar de vida. Por isso sempre na pele, na minha pica.